Me pone raso usted. We're going very fast. Tem que botar a mão pra cima, Maria. Mas vou manter a rosa um pouquinho mais segura. É o trem fantasma. Apareceu o Zé do Caixão. Olha o Zé do Caixão ali, ó. Passando embaixo do rio. Sim. Sim. Agora a gente vai sair no norte do rio, né? Na parte norte. Isso aí o teu GPS não ia te falar, você viu? Só ia perceber quando chegasse lá de lá. Sempre, viu? Sempre tem uma luz no fundo do túnel. Nem sempre o sol, né? Mas enfim. Rapaz, eu não vi o sol, hein? Acho que só vai ver domingo. Mas eles têm um jornal aqui chamado The Sun. Mas a turma da lei.